Dos estúdios da Empresa Brasil de Comunicação em Brasília, vem aí a voz do Brasil. Em Brasília, 19 horas. Está no ar a voz do Brasil. As notícias do governo federal. Que movimentaram o país no dia de hoje. Olá, boa noite. Boa noite para você que nos acompanha em todo o país. Terça-feira, 11 de julho de 2023. E vamos ao destaque do dia: chuvas em Alagoas. A comitiva do Governo Federal sobrevoa áreas atingidas e anuncia ações emergenciais para socorro à população. Entre elas, a antecipação dos benefícios do Bolsa Família e o pagamento do auxílio para desabrigados. Natália Kozlinski. Famílias alagoanas que tiveram que deixar suas casas vão receber um auxílio no valor de 800 reais para cobrir despesas mais urgentes. Você também vai ouvir na Voz do Brasil queda nos preços dos alimentos e dos transportes. Inflação no mês de junho é negativa pela primeira vez desde 2017. E na nossa entrevista do dia, vamos conversar com o ministro da Justiça e Segurança Pública, Flávio Dino. Ele vai falar de ações contra o tráfico de drogas e de pessoas na Amazônia e sobre a liberação de recursos para os estados investirem em segurança pública. Hoje, na apresentação da Voz do Brasil, Luciana Vasconcelos e Luciano Seixas. E assim. Assista a gente ao vivo pela internet. Acesse voz.gov.br. Nas fronteiras terrestres do Brasil, a Polícia Federal tem atuado no combate ao narcotráfico e feito a apreensão de armas e drogas. Mas isso isoladamente não é suficiente para conter o narcotráfico e o tráfico de seres humanos. Por isso, o Ministério da Justiça e Segurança Pública tem buscado interlocução com os países de, da Europa, para onde são destinados os produtos e pessoas vítimas desse tipo de crime. Para falar sobre isso e também sobre a articulação com os estados para a segurança em todo o país, nós conversamos agora com o ministro da Justiça e Segurança Pública, Flávio Dino. Boa noite, ministro. Boa noite, Luciana. É um prazer falar com você. Boa noite, Luciano. Boa noite a todos os ouvintes de todo o Brasil, norte a sul, todas as nossas regiões. Uma alegria abraçar todos os brasileiros e brasileiras por intermédio da Voz do Brasil. Ministro, para começar, vamos falar sobre o Plano Amazônia que o senhor apresentou. Plano Amazônia Segurança e Soberania, que o senhor apresentou para embaixadores e representantes da União Europeia na última sexta-feira. O senhor pode falar um pouco sobre esse plano? Esse plano foi apresentado ao presidente Lula. Ele manifestou a aprovação quanto às ideias principais que visam ampliar a presença das forças de segurança. É, nesses nove estados brasileiros que são vitais para que haja segurança em todo o território nacional. Porque nós estamos falando, em primeiro lugar, claro, de segurança climática. Também de segurança no tocante ao combate ao tráfico de drogas, crimes ambientais de um modo geral, tráfico de armas. Então, o que se passa na Amazônia brasileira é de interesse nacional e mundial. Daí a reunião com os embaixadores e embaixadoras da União Europeia, uma vez que nós estamos buscando recursos do Fundo Amazônia, que são oriundos desses países, exatamente para curtear a ampliação dessas bases terrestres e fluviais na Amazônia. E como é que vai ser, ministro, a cooperação entre o governo federal e os estados da Amazônia Legal? Eles participaram conosco da elaboração do plano, é, todos os nove estados, e nós teremos essas bases integradas ou seja, nós estamos propondo 34 novas bases fluviais ou terrestres, dependendo da realidade de cada Estado. E Em cada base, nós teremos a atuação das Polícias Federais, Polícia Federal, Polícia Rodoviária Federal, Força Nacional e as Polícias Estaduais, também das Forças Armadas, quando for o caso, sobretudo na faixa de fronteira. Com isso, com essa presença integrada, com certeza, maior eficiência e também economia de dinheiro público. E, ministro, sobre as ações da Polícia Federal no combate à criminalidade na América do Sul, que é a rota de tráfico de drogas para a Europa. Qual o balanço que o senhor pode fazer em relação à apreensão de armas e drogas relacionados a esses crimes no primeiro semestre? Uma atividade cotidiana é, da Polícia Federal, das Polícias Federais de modo geral, também das Polícias Estaduais. Temos crescimento da apreensão de drogas, também de armas. No caso de armas, em metade do ano de 2023 já aprendemos, por intermédio da Polícia Federal, mais armas do que em todo o ano de 2022. Esse é um indicador de eficiência e nós estamos ampliando agora, com autorização do presidente Lula no sentido de nós termos a presença de duas novas estruturas que estão sendo expandidas, uma que se chama Fico, Forças Integradas de Combate ao Crime Organizado, hoje estão presentes em metade dos estados, nós vamos levar todos os estados e grupos da Polícia Federal de investigação chamados GIS, que são grupos de investigação de casos sensíveis, para que com isso nós tenhamos mais eficiência. Um investimento aproximado de 100 milhões de reais que o Ministério da Justiça está fazendo. Ministro, ainda falando de Amazônia, mas mudando um pouco de assunto, o Ministério autorizou a atuação da Força Nacional no combate aos incêndios na Amazônia, né? Como é que vai ser esse trabalho? Nós temos uma ação cooperada com os estados de acordo com as solicitações dos governadores. Então, nós temos a presença da Força Nacional em várias atividades em todo o território nacional, do Rio Grande do Sul até Roraima, é, em momentos de crise e nós atendemos. É, Investigações policiais, polícia judiciária, policiamento ofensivo e também é, as ações de defesa civil e de combate a tragédias de infortúnios como incêndios florestais. Nesse caso, o governador do Amazonas fez a solicitação, nós atendemos, portanto, além dos bombeiros estaduais, nós teremos outros bombeiros mobilizados pela Força Nacional que est estão sendo deslocados para lá para atender a esse suporte. Ao estado do Amazonas. Também é importante mencionar que nós estamos atendendo a uma solicitação de Itamaraty e estamos apoiando também as forças no Canadá, exatamente com essa participação da Força Nacional, mostrando a qualidade desse trabalho. Ministro, e quando o senhor chegou no Ministério, o senhor assumiu, o senhor se deparou com o Fundo Nacional de Segurança Pública praticamente paralisado, com 2 bilhões e meio de reais no caixa. Como é que está essa realidade hoje? A execução tem sido acompanhada pela nossa equipe junto aos estados, que são os entes que realmente aplicam o dinheiro. Havia esse empossamento de recursos. Nós temos já a estas alturas mais da metade empenhado que significa que estão em processo de desembolso, eu estou bem otimista no sentido de que muito em breve esses indicadores de execução vão ser bem melhores, nós temos aí quatro, cinco meses de trabalho com os estados mas nós já estamos entregando viaturas, armamentos para melhorar a segurança em todo o país, fruto exatamente dessa aplicação do Fundo Nacional E quanto já foi aplicado? Quanto já foi usado? Menino? Nós temos mais ou menos desses 2 bilhões 400, e 400 milhões metade empenhado e Isso significa que os estados estão fazendo licitação, obras, então até o final do ano eu creio que nós vamos reduzir isso aí a algo em torno de um bi, mas lembrando que o presidente Lula vai autorizar no dia 21 mais um bilhão e 60 milhões de reais para ser repassado aos estados. Ministro, e o presidente Lula retomou o Programa Nacional de Segurança Pública com cidadania, o Pronas 2. O senhor tem viajado o Brasil para entregar equipamentos que são usados no combate ao crime, como viaturas, munições. Qual é o balanço que o senhor pode fazer do Pronace 2 até agora? Nós já fizemos essas ações em metade dos estados brasileiros, estamos agora continuando esse processo, recentemente estive em Goiás, é, e são ações voltadas ao fortalecimento das patrulhas Maria da Penha e das delegacias especializadas em atendimento à mulher. Porque o feminicídio é um. Além de destruir as mulheres, que já é gravíssimo, lembro que os efeitos vão, por exemplo, para os filhos, filhas, que ficam objetivamente órfãos, quando é, por exemplo, o marido, o companheiro, que é o perpetrador do homicídio, do feminicídio. Então é um crime realmente de enorme gravidade. O presidente Lula determinou essa prioridade, nós estamos fazendo essas entregas de viaturas, armamentos, e agora vamos também. É fazer a parceria, a execução da parceria com o Ministério da Mulher para a construção das Casas da Mulher, que também é um equipamento importante para a concretização dessa política nacional de enfrentamento à violência contra as mulheres. Vamos falar agora de um assunto, também outro assunto importante, né? a violência nos ambientes escolares. As ações do programa Escola Segura têm apresentado que resultados, ministro? Infelizmente, com muita dor no coração, eu digo que praticamente todos os dias há ações sendo executadas, é, porque há é, adultos, jovens, adolescentes envolvidos em, por exemplo, exploração sexual, abusos sexuais e também ataques a escolas. No caso mais recente, no caso do Paraná, nós efetuamos prisão essa semana, inclusive, de uma pessoa de outro estado, no caso do estado de São Paulo, que era instigador. Desse autor do duplo homicídio que houve numa escola no Paraná. E havia também de outros estados que já havia prisões mostrando que na verdade não é um problema individual. Há uma rede que, lamentavelmente, incentiva, estimula, apoia por intermédio da internet. Então, nós temos um laboratório de crimes cibernéticos atuando todos os dias, sediado em Brasília. E também temos o um necessário debate quanto à regulação justa das redes sociais para que haja prevenção. Avançamos muito nisso, as plataformas estão mais colaborativas. Eu editei uma portaria sobre o assunto e vamos continuar lutando para que a gente tenha essa dupla dimensão: repressão aos casos pretéritos e prevenção em relação a casos futuros. E como está esse trabalho de regulação, ministro? Nós editamos uma portaria que está funcionando a portaria do ministro da Justiça criando regras. As plataformas todas, as principais, se adaptaram. No início houve alguma dificuldade mas graças a Deus hoje todas estão colaborativas sem exceção é, tanto que nós temos obtido dados com base nessa portaria dados que são é, fundamentais para as investigações policiais é, por exemplo uma dessas plataformas que se tornou infelizmente notória que a Discord é, tem fornecido dados hoje mesmo houve apreensão prisões com base em dados que são fruto dessa ideia de que essas plataformas são corresponsáveis pelo que ali se passa e isso é uma proteção das famílias brasileiras é uma ação muito importante do governo federal nós conversamos com o ministro da Justiça e Segurança Pública Flávio Dino ministro obrigado pela sua entrevista aqui na Voz do Brasil eu agradeço a você Luciano Luciana toda a equipe e homenageio a Voz do Brasil pelos 88 anos de serviços prestados à nossa nação muito obrigado Foi estabelecido um novo valor máximo de renda para quem tem direito a receber o benefício do programa Bolsa Família. Passam a entrar no programa todas as famílias com renda de até R$ 218,00 por pessoa. Antes, esse valor era de R$ 210,00. O governo também regulamentou os valores adicionais por integrante familiar. A dona de casa Andresa Rodrigues ficou desempregada durante a pandemia de Covid-19 e chegou a morar de favor na casa de parentes. Com um filho de 12 anos e uma de 6, ela passou a receber o Bolsa Família há três meses. Pago meu aluguel, pago uma continha de água, de luz. É muito importante para mim, Bolsa Família. E mais pessoas poderão ser contempladas com o benefício. De acordo com o ministro dos Transportes, Renan Filho, o acesso às rodovias federais está liberado. Foram, sobretudo, três áreas. Uma no município de Joaquim Gomes, na BR-101, uma outra no município de Belém, no povoado de Cabeça Dantas, na BR-316 e uma outra na descida de São Miguel dos Campos. Pela manhã, os ministros sobrevoaram as áreas mais afetadas pelas chuvas no estado de Alagoas para avaliar a situação. A comitiva do governo federal, liderada pelo ministro da Integração e do Desenvolvimento Regional, Valdez Góes, também participou de reunião para discutir as necessidades locais e a elaboração dos planos de trabalho. Segundo o ministro, a orientação do presidente Lula é de que seja prestado todo o apoio necessário aos municípios. Reportagem Natália Koslick. E a Defesa Civil Nacional alerta para a passagem de um ciclone na região sul do Brasil nos próximos dias. A expectativa é que haja chuvas intensas em algumas regiões de Santa Catarina e Rio Grande do Sul. Podem ocorrer inundações e enxurradas, além de deslizamentos em áreas de encostas. O coordenador-geral de gerenciamento de riscos da Defesa Civil Nacional, Tiago Schnorr, orienta a população. E a dica para esses tipos de evento é ficar atento a todos os sinais de que o rio está subindo, de que há um possível deslizamento, com rachaduras em paredes, em muros, com declinação de postes e árvores. Em qualquer um dos, destes sinais que pode né, é, antecipar inundação ou deslizamento, a população precisa contactar a defesa civil através do telefone 199 ou o corpo de bombeiros da região através do telefone 193 e sair imediatamente daquela região. Para receber os alertas da Defesa Civil, envie o seu CEP por SMS para o número 40199. Moradores de 58 municípios do Rio Grande do Sul afetados pelo ciclone extratropical no último dia de inscrição do Enem 2023 terão mais uma oportunidade. Eles deverão enviar a justificativa por terem perdido o prazo exclusivamente na próxima quinta-feira, dia 13 de julho. É necessário anexar o comprovante de residência para garantir a análise do pedido. Para registrar a justificativa e obter mais informações, basta acessar a página do INEP na internet gov.br/inep O ministro da Fazenda Fernando Haddad está confiante que o segundo semestre será de aprovação da pauta econômica do governo no Senado. Após reunião com o presidente da Casa, Rodrigo Pacheco, Haddad ressaltou a reforma tributária e o projeto que muda as regras de decisão do Conselho Administrativo de Recursos Fiscais, o Carf. Ambas as propostas já aprovadas na Câmara. Também estavam presentes na reunião a ministra do Planejamento e Orçamento, Simone Tebet, e o ministro das Relações Institucionais, Alexandre Padilha. Após reunião com o presidente do Senado Rodrigo Pacheco, o ministro da Fazenda Fernando Haddad disse nesta terça-feira que há é um trabalho conjunto para garantir a aprovação da reforma tributária. O texto foi aprovado na Câmara e será avaliado pelo Senado. Outra agenda de destaque para o governo é o projeto de lei que altera o funcionamento do Conselho Administrativo de Recursos Fiscais, o CARF, e restabelece o voto de do governo. O conselho é a última instância de julgamento em questões tributárias na administração federal. As duas matérias devem ser votadas no Senado no segundo semestre. Segundo o ministro Fernando Haddad, a aprovação abre espaço para a elaboração do orçamento. Isso vai para também, para que a nossa querida senhora que possa elaborar as orçamentárias, assumindo na peça todos os compromissos manifestados pelo presidente Lula. Quais seriam os mais importantes? Manutenção no patamarinho do investimento, recompensação do piso profissional da saúde e da educação e o resultado primário que nós verejamos o ano que vem vai dar estabilidade, se Deus quiser, por muitos anos para a economia brasileira. Estamos no caminho, portanto, de entregar o país, em 2024, ainda melhor do que tiveram em 2023, o ministro Fernando Haddad também destacou o desarquivamento no Senado do projeto de lei que regula o setor de seguros privados e unifica regras que envolvem os consumidores, os corretores, as seguradoras e os órgãos reguladores. Reportagem Gabriela Noronha. E o presidente Lula também falou da perspectiva de aprovação da pauta econômica do governo hoje, em seu programa semanal Conversa com o presidente. Segundo ele, a queda da inflação e do dólar e as perspectivas de crescimento estão trazendo otimismo para a economia brasileira. O presidente também ressaltou que o governo já está desenvolvendo um plano para a retomada de uma política industrial para o país. A expectativa do presidente Lula é que a inovação industrial traga investimentos de até 6 bilhões de reais. Só para você ter ideia, de inovação há uma perspectiva de investimento de até 6 bilhões de reais. Então tem que ser uma política industrial para valer. Além da gente fazer investimento e fazer inovação, nós temos que discutir que nicho de indústria a gente vai querer crescer. A gente vai recuperar a indústria de óleo e gás? A gente vai recuperar a indústria naval? A gente vai ter uma indústria de papel e celulose uhum. com papel de, de fina qualidade, não apenas exportando celulose. A gente vai ter que discutir que tipo de indústria que a gente vai querer também inovar no Brasil. Durante o programa o presidente falou ainda sobre a fila dos beneficiários do INSS que aguardam para receber auxílios ou marcar perícia médica e disse que está tomando providências para pôr fim a ela. Tem uma reunião essa semana para discutir qual é o problema que está acontecendo que as filhas têm por volta de 1 milhão e 900 mil pessoas? Não há nenhuma explicação. A não ser a, ah, eu não posso aposentar porque não tenho dinheiro para pagar. Uhum. Se for isso, a gente tem que ser muito verdadeiro com o povo e dizer por quê. Que tem essa fila. Se é falta de funcionário, a gente tem que contratar funcionário. Se é falta de competência, a gente tem que trocar quem não tem competência. O dado concreto é que nós provamos que não precisa ter fila no INSS, nem para receber benefício e muito menos para fazer perícia médica. Carne, frutas, óleo de soja. Vários produtos ficaram mais baratos no mês de junho, o que levou a inflação do mês a ficar negativa. Segundo o IBGE, o setor de transportes também contribuiu para a queda, com o programa do governo para estimular a compra de carros populares. A inflação oficial do mês de junho ficou negativa. Os preços registraram índice abaixo de zero e marcaram deflação de menos 0,08%. Essa foi a menor variação para um mês de junho desde 2017, quando o índice foi de menos 0,23%. No ano, o Índice Nacional de Preços ao Consumidor Amplo, IPCA, acumula alta. De 2,87% e nos últimos 12 meses, 3,16%. Segundo o IBGE, o resultado de junho foi influenciado principalmente pelas quedas em alimentação e bebidas, transportes, artigos de residência e comunicação. No caso dos alimentos, as maiores quedas ficaram por conta do óleo de soja, frutas, leite longa-vida e as carnes. O motorista Edilson Marques, de Brasília, constatou isso na hora de fazer as compras. Eu tenho estado no mercado da semana e óleo de soja, leite, feijão, a própria carne também caiu bastante. É importante porque o item alimentação ele não pode faltar na nossa casa, né? Para o economista Roberto Piscitelli, a queda no preço desses produtos tem um impacto direto na vida dos brasileiros com menor renda. Particularmente alimentos e bebidas, mas também no caso de transportes o transporte coletivo urbano de passageiros, etc. Então, esses dois itens, ao terem a redução, eles naturalmente trazem um benefício inestimável para as pessoas mais pobres. Para aqueles que dependem mais, justamente que consomem mais esse tipo de produto e de serviço. Na queda nos transportes, o resultado foi influenciado pelo recuo nos preços dos automóveis novos e dos automóveis usados, como explica o analista do IBGE, André Almeida. No caso dos automóveis novos, entrou em vigor desde 6 de junho a medida provisória. Que lançou o programa de descontos para a compra de carros populares. Essa medida contribuiu para essa queda dos automóveis novos. Cabe ressaltar que os automóveis usados também tiveram queda de quase 1%. O Índice Nacional de Preços ao Consumidor Amplo é calculado pelo IBGE e se refere a famílias com rendimentos de 1 um a 5 salários mínimos. Reportagem Cleide Lopes. Essas foram as notícias do Governo Federal. Uma realização da Secretaria de Comunicação Social da Presidência da República. Com produção da empresa Brasil de Comunicação. Fique agora com as notícias do Poder Judiciário e do Congresso Nacional. Boa noite. Boa noite para você e até amanhã.